quadrilha Paixão Nordestina. São 9 anos de tradição. Eu quero convidar você que está aí, você que está em casa acompanhando a programação da sua TV Difusora, para vir curtir dia 16 de junho a grande festa da quadrilha Paixão Nordestina com a banda Beijo Quente. Ingressos no valor de R$10. Cerveja Brahma estupidamente gelada, somente R$5 para você. Então, vem pra cá, vem sentir o clima da quadrilha Paixão Nordestina. Sobe, caralho! Sobe, minha turma! Festa da quadrilha Paixão Nordestina. O que é que a população bacabalense pode esperar dessa noite que está chegando e para essa quadrilha que está já no nono ano, dessa grande festa? Cara, vão esperar, mas vão se surpreender o que nós vamos fazer. Porque a quadrilha Paixão Nordestina, todo ano, é passe bonito, coreografia nova e tem surpresa para o nosso público. Então, pensando no nosso público, nós fizemos o seguinte: a quadrilha Paixão Nordestina é dia 16, o ingresso é apenas R$10, a cerveja, a melhor cerveja do Brasil, Brahma Chopp, que não tem lugar nenhum no mundo que tem festa com a cerveja de R$5, Brahma Chopp. Quem tá falando é eu, filé o vovó de ouro, Brahma Chopp. Vai ter dança, muita mulher bonita, festa é top, muito segurança, não tem confusão. É uma coisa onde você traz sua família, briga à vontade e se diverte, junto com a coisa Paixão Nordestina. Vai ter a banda Beijo Quente pra animar a noite aqui pra galera. É, com certeza, a melhor banda de Bacabal. Banda Beijo Quente e espero vocês. Tô contando com a presença de vocês. Todo ano é casa cheia, a festa é bonita, a quadrilha tá bonita. Então, eu, juntamente com a quadrilha Paixão Nordestina, como vocês estão vendo, o pessoal tá mudando o ritmo, mas o ritmo gostoso tá aqui na quadrilha Paixão Nordestina e é pra vocês o nosso público maravilhoso. E é muita alegria, a gente tá muito feliz e a gente tá com expectativa grande e a gente tá dando o nosso melhor para que no dia da festa a gente possa fazer uma boa apresentação para o público. Eu queria que você agora aproveitasse a oportunidade e convidasse quem está em casa nesse momento acompanhando essa reportagem para vir acompanhar a festa, para vir curtir a festa da quadrilha, que é a animação de Bacabal, a quadrilha Paixão Nordestina. Ah, eu queria convidar o pessoal a vir dia 16 de junho, sábado, comemorar a festa da Paixão Nordestina. O ingresso é apenas R$10, com cerveja Brahma por apenas R$5. Venha, pessoal, prestigiar a gente, que a gente está com muita animação e muitas novidades para todos vocês. Leonardo, é o nono ano da festa da quadrilha Paixão Nordestina. Para aquelas pessoas que criticaram, para aquelas pessoas que achavam que a festa não iria sair, tá aí a resposta, tá aí a quadrilha, tá aí essa juventude que vai representar mais uma vez uma quadrilha que já é tradição em Bacabal. Isso é verdade, né? As nossas expectativas estão a mil. Como vocês podem ver, a quadrilha está mais festiva do que nunca, mais unida do que nunca. A paixão é maior do que os comentários, do que os boatos. E nós estamos aí nos preparando na reta final para o grande dia, que é 16 de junho, aqui na Rua Monte Castelo, no bairro Alto Cururupu. Eu convido toda a cidade de Bacabal a participar dessa grande festa, o nono arraiá da quadrilha Paixão Nordestina, no dia 16, aqui na Rua Monte Castelo, no bairro Alto Cururupu. Leonardo, ano passado a quadrilha homenageou os 300 anos de Nossa Senhora Aparecida e esse ano traz um diferencial, uma homenagem a um artista da nossa terra, da nossa cidade, Perbore Ribeiro, que tem a sua história e nada mais do que ser homenagear esse grande artista aqui da cidade de Bacabal. Exatamente, esse ano a quadrilha traz
o cantor e compositor bacabalense Perbore Ribeiro. São 35 anos dedicado à vida artística na cidade de Bacabal, defendendo o tambor de crioulo, o bumba meu boi, as quadrilhas, o shot. Então, nada mais justo do que essa homenagem. Então, a quadrilha Paixão Nordestina tem como tema este ano Perbore Ribeiro, histórias e canções. A gente convida toda a cidade de Bacabal a participar dessa grande festa. Nós agradecemos o apoio de sempre, o incentivo da TV Difusora e o apoio do deputado estadual Roberto Costa, o deputado da Juventude, o deputado da Cultura, o deputado do povo de Bacabal. Então, muito obrigado.